Salve salve galera do YouTube! Sejam bem-vindos a mais um vídeo deste canal. O vídeo de hoje, pessoas, é sobre uma novidade muito legal que está chegando no Credit Card Zero. A Credit Card lança em setembro a função de customização do seu cartão de crédito sem anuidade, o Credit Card Zero. A empresa vai oferecer uma série de opções de funcionalidades e benefícios que o cliente poderá ativar e desativar quando quiser. Dessa forma, os usuários poderão escolher qual benefício querem receber em seu cartão de crédito. Tudo isso via app. O primeiro exemplo dessa nova estratégia é o zero mais cashback, que retornará 1% do valor das compras da fatura. Muito bom, né, gente? Continue assistindo esse vídeo e saiba mais sobre esse assunto. Mas antes de continuar, aproveite esse momento para curtir e compartilhar esse vídeo com seus amigos. E se ainda não é inscrito, por favor, se inscreva para ajudar a nossa comunidade a crescer. E não deixe de ativar o sininho das notificações, pois assim você será avisado quando tiver vídeo novo no canal. Então, pessoas, quem aderir ao programa de cashback do Credit Card Zero poderá aumentar o valor dos reembolsos quando fizer compras nas lojas online de parceiros selecionados, como Boticário, Netshoes, Zatine, Pets, entre outros. O programa também não terá nenhum tipo de deflator ou indexador, como o dólar, que é frequentemente usado em programas de incentivo. O conceito é gastou-ganhou, queremos ter programas de incentivo que funcionem de forma transparente e com benefícios imediatos para o cliente. Além disso, o nosso cliente também poderá usar o cashback para poupar dinheiro e só resgatar como quiser, destaca Priscila, superintendente da Credit Card. Entretanto, a marca recomenda que o novo benefício seja contratado somente por clientes que tenham gasto de mais de R$ mil reais por fatura ou que concentrem suas compras nos parceiros com maior porcentagem de cashback. Dessa forma, a mensalidade paga pela função será compensada pelo ganho financeiro. Assim, os usuários Garantem que sempre vão receber mais cashback do que pagam pelo benefício, já que o serviço terá um custo de R$18 mensais. Essa é a primeira opção de customização do Credit Card Zero, mas a marca já trabalha na construção de outras opções que os clientes poderão aderir no futuro. Hoje, cada cartão de crédito tem uma proposta de valor diferente, e se o cliente quiser mudar, ele precisa trocar de cartão e às vezes até perder seu limite de crédito. Queremos que o usuário customize o Credit Card Zero sem ter esse trabalho e que pague por algo que realmente enxerga valor, explica André Castro, gerente de experimentação da Credit Card. A contratação do módulo Cashback será simples e fácil. Para isso, basta entrar na aba Serviços, no App Credit Card, e escolher a opção Credit Card Cashback. Quem não quiser adicionar o um módulo de cashback ao seu Credit Card Zero e pagar mensalidade, também pode conseguir dinheiro de volta ao fazer suas compras, isso porque o cliente também poderá ganhar crédito em fatura nas próximas compras em mais de 100 lojas de e-commerce parceiras. A solução chamada de Cashback na loja vai reunir os principais varejistas do país e é uma parceria entre a Creditcard e a JetMore, empresa que atua no mercado de fidelização e incentivos. A proposta do Cashback na loja é permitir que todos possam ter ganhos mesmo sem pagar mensalidade. Além de fazer parte da nossa estratégia de ampliar o ecossistema de parceiros que trazem benefícios aos nossos clientes, afirma Cioli. Para aproveitar esse benefício gratuito, também disponível em setembro, os clientes devem acessar a loja de benefícios do app do Card e aderir ao uso da plataforma. A loja de benefícios já conta com vários descontos em parceiros e passará a disponibilizar também uma gama de opções de cashback. Importante reforçar que o consumidor pode usar o cashback da loja e o zero mais cashback simultaneamente, somando os ganhos e aumentando o retorno com o uso do cartão. Muito bom, né gente? Se você ainda não é cliente, a Credit card Zero, entre agora no link que está na descrição do vídeo e você será direcionado direto para o site oficial do cartão. Lá você poderá tirar todas as suas dúvidas e em seguida socestar o seu tranquilamente pela internet, ok? Então, gente, era isso que eu queria mostrar para vocês. Agradeço por terem assistido esse vídeo até o final. Peço que por gentileza curtam, compartilhem com seus amigos e, se possível, se inscrevam em nosso canal, ok? Então fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.